Olá pessoal, Isaac Jeff. Hoje vamos falar sobre Flatpak aqui no Linux, tá? É, e eu sei que eu falei há uns 5 anos atrás muito mal do Flatpak, mas é, eu venho utilizando Flatpak faz muito tempo e eu vi bastante benefício, principalmente na questão de segurança, tá? Então a gente vai falar hoje sobre Flatpak aqui nesse vídeo. E esse vídeo está sendo patrocinado pela NordVPN, cara. Se você quer ter criptografia de ponta a ponta, proteção de IP, sem rastreamento e vazamento de dados. RedMaste e também proteção contra ameaças. Bota aí a NordVPN, tá? Eu utilizo há muito tempo e eu gosto bastante desse cara. Tá? A instalação é bem fácil, a gente tem aqui no canal é, e utilizo o meu cupom aí para ganhar um super desconto, beleza? Link está aí na descrição. Bom, primeiramente, o que é o Flatpack? O Flatpack flat é um pacote, tá? descentralizado ele trabalha de uma forma descentralizada com seus repositórios. Onde é, o ambiente do programa ele fica totalmente isolado ali do seu sistema. Ou seja, ele não vai ter interação é, com o seu sistema. Com o famoso, por exemplo, barra SRB, barra SBIM, etc, etc. Tá? Barra etc e tal. Então ele fica isolado no usuário. Então cada usuário pode ter é, os seus próprios softwares e, e fazer a instalação para o sistema todo mundo vai ter esse software mas mesmo assim ele fica isolado então ou seja ele trabalha de uma forma totalmente sandbox ou seja que é uma caixinha de areia então pensa esse sandbox como se fosse realmente uma caixa tá só uma caixa que a gente tem em caixa de mercado etc pensa numa caixa e tudo que é biblioteca e o software em si que você está instalando ele fica tudo com, tudo dentro dessa caixa e quando a gente abrir essa caixa né? Ou seja, a gente executar, ele vai ter tudo necessário para fazer uh, a utilização do software. Então, pense o seguinte: tá? vamos supor aqui que eu tenho um software, eu tenho inclusive aqui o Transmission, é, e qualquer outro software aqui no Linux pode ser. Tá? Então, então, o Transmission ele vai depender de algum programa tá? ou de programas para ser executado. A gente vai ver isso agora. Dito isso, vamos ver quais softwares é necessário é para executar o Transmission GTK. Tá? botar assim e a gente tem uma lista de bibliotecas aqui necessárias ó que é bastante o transmission ser executado o transmission que eu tenho aqui ele é do próprio ponto deb tá um próprio pacote do debian então todas as bibliotecas são instaladas no sistema é, e ou e essas bibliotecas podem ser são compartilhadas tá são shared no caso Outros programas podem vir a utilizar essa biblioteca, tá? Ou seja, se eu remover uma biblioteca dessa aqui, o software B, por exemplo, então o transmite é o software A e a gente tem um software B também, um exemplo. Então ambos dependem da biblioteca, vamos supor, tá? Libgtk aqui. Se eu remover o Libgtk quebra tanto o transmite como o software B também e o software C, D, etc, que dependem desse software aqui. Então a gente tem o Libgtk aqui, tá? Então, beleza. Então Transmission, ele depende do libgtk para funcionar, tá? Tem mais outras aqui? Tem bastante, né? <laughs> bastante coisa, ó. Libm, libc e por aí vai. Então, libm e libc e mais outras é, porrada de, de bibliotecas, né? Necessárias para serem executadas. Então, nos pacotes tradicionais que a gente tem como ponto .deb, como a gente já sabe, .rpm... Ponto .txz aqui no Slackware. É, esses pacotes são tradicionais, são empacotados um por um. Então a gente vai ter um pacote chamado transmission, um pacote chamado, né, libgtk alguma libm.deb, libc alguma coisa, ponto .deb, e assim vai para RPM, txz, qualquer outro formato que a gente tem. No Flatpak, todos esses softwares aqui, inclusive o transmission em si, tá então libgtk, libm, libc e todas as bibliotecas que a gente tem aqui, ó, eles são empacotados junto, Então seja, ou seja, eles são jogados totalmente todos os softwares que a gente vê ali de biblioteca e o software em si que é o Transmission, ele é jogado dentro dessa caixa. Então a gente baixa um pacote só, faz a instalação e tá todas as dependências e o software instalados ali pra gente. Só que isso tem um, tem um benefício, né? Por quê? Ele é to, ele é sandbox, ele é isolado do seu sistema. Tá? As permissões que ele tem também são poucas, a gente pode mexer nas permissões, ou seja, eu quero que esse software não tenha acesso à conectividade com a internet, eu quero que esse software não tenha acesso a microfone, ao webcam, exatamente como a gente faz no Android, né? por exemplo. Então a gente tem tudo isso com o Flatpak. Tá? Então ele tem sim uma segurança bem, bem a mais que um, um pacote tradicional, Tá, porque fica tudo isolado. Só que, como eu falei, tem benefícios? Tem. Só que também, é, com benefícios, né, com esses poderes todos, vem algo que é bem complicado, que é o espaço em disco. Então, por exemplo, tá, em Flatpak eu estou falando. Transmission depende desses softwares aqui. Aí eu vou lá e baixo. tá? Vamos supor né, o Audacity. Tá, isso aqui é outro pacote. Vamos supor em Flatpak. O Audacity, ele tem essas mesmas dependências. O que, que vai acontecer aqui no caso, Jeff? O Audacity ele vai compartilhar do Flatpak essas bibliotecas aqui? LibGTK, LibM, LibC? Não. Tá? Será tudo baixado de novo. Então, se ele depende do LibGTK, LibM, LibC, no pacote do Audacity Flatpak ele vai ter duplicado, libgtk, libm e libc, tá? Ele vai estar tá também na lista ali. Então, se eu tiver um terceiro software que também depende dessas três, vai ser triplicado. Depois, se eu tiver quatro software que depende, vai ser quadruplicado e por aí vai. Então, a gente vai ter pacotes que são que maiores. Enquanto um pacote tradicional com transmit somente o transmit ele vai ter um é, suportar. Tá? Estou chutando bem bem chutando na escura aqui, ele vai ter 5 megas, um pacote do transmission em flatpack ele vai, pode ter 400 megas. Então de 3 megas, a gente pula para 400 megas. Tá Por quê? Enquanto o transmission.deb, um exemplo, ou .rpm, ou .txz, ele vem somente o transmission e ele não consegue executar o transmission sem as, as dependências, no flatpack ele vem Programa específico, transmite por exemplo, e mais as suas dependências para ser executadas. É como aqueles programas lá do, do Windows né, que são portat, portat, portáveis, né, portáteis, sei lá, eu acho que é portáteis. A gente clica e ele executa e não precisa de mais nada. Tá? Então é quase a base aqui, para quem já sabe, é, é como se fosse também um app image. Apesar que eles trabalham de formas diferentes, o app image ele não trabalha em sandbox por padrão, então não fica isolado. O sistema, apesar que a gente consegue adicionar essa camada de segurança com com o jail né, o fire jail que a gente tem, é, fazer uma jaula, etc, mas ele não ele a, a ideia é a mesma, só que eles trabalham diferentes, tá? Então o Flatpak funciona dessa forma. Aí também me pergunto, Flatpak ele é centralizado? Não, tá? O Flatpak, ele nasceu para ser descentralizado. Ou seja, não tem somente uma fonte onde a gente pode fazer a instalação. A gente tem hoje o FlatHub, tá? é, que eu vou até mostrar nesse vídeo aqui também, que ele é totalmente descentralizado. Aliás, perdão. O FlatHub que ele é totalmente muito usado né, pela, pela galera, só que eu consigo adicionar vários repositórios. Se eu quiser instalar, por exemplo, o Audacity do FlatHub... Eu posso, mas eu tenho outros repositórios também que eu posso adicionar. Então eu posso ter o Flat X, um exemplo, tá? Flat Y, Flat Z, que são repositórios diferentes, diferentes. Eu posso botar o Audacity do, do, do repositório que eu quiser. Ou seja, a gente está trabalhando com descentralização, exatamente. Tá? Então acertou aí. Então é basicamente assim que funciona. O Flat Hub, para quem não sabe também, ele é um repositório de softwares, tá? Vamos dar uma olhada aqui, hub.org e tem um repositório de softwares aqui. Então como que trabalha isso aqui? Por exemplo, vamos botar o Thunderbird, tá? Ó, a gente pode ver que tem uma um, um trequinho né, de verificado aqui azul, ó. E o que, que significa esse azul do ladinho, esse verificado? E por exemplo, o Meio Bridge, aqui, a ponte do Proto Meio, não tem. O que, que significa? Quando tem esse azul aqui, significa que vem da fonte oficial do software, dos desenvolvedores oficial, tá? Ou seja, vem lá da equipe da, Mo da, da Mozilla. Tá? Então, eles que lançaram em formato Flatpak, empacotaram e jogaram para flat FlatHub. Então, é oficial, é como se eu estivesse pegando direto da fonte. Tá? Não passa por o terceiro, um software totalmente vanilla. Agora, se tiver um problema lá com eles, tá? se tiver alguma virose, alguma coisa assim em geral, vai vir com virose. Tá? Então, é verificado justamente porque vem da Mozilla Foundation. Então, outros softwares também funciona dessa maneira. Se eu clicar, por exemplo, no Better Bird aqui, ó, vem lá dos desenvolvedores oficiais, tá? Então, os que não tem, quer dizer, que alguém da comunidade empacotou isso aqui e jogou aí no, no repositório do FlatHub.org, tá? A gente é claro que eles passam por um, uma maneira bem é bem chatinho para adicionar um pacote Flatpak aqui, tá? Não é tão simples assim. É, mas você tem que ficar sempre esperto e ligado né ver se não tem algum problema no software etc quando está azulzinho quer dizer que vem diretamente dos desenvolvedores tá? então o FlatHub ele, é, tem esse esse esquema todo aqui tá de softwares né então é bem legal isso aqui que a gente tem uma porrada de software então tudo que eu tenho hoje no meu nas minhas distribuições que eu utilizo que eu ó, tô utilizando mais de uma aqui, tá? Um eu uso só para trabalho, outro uso só para jogo, por exemplo. Então eu tenho essa divisão aí de, de sistemas operacionais. Ambos eu uso é, em formato Flatpak, tá? Por quê? Porque aqui eu vou ter sempre as versões mais atuais do software e não vão depender da distribuição que eu estou. Por exemplo, eu trabalho com para trabalho, né? Eu trabalho com Debian Stable, tá? Um Debian que é totalmente sólido, né? Ele não quebra. É é raro ele quebrar, tá? Só que eu tenho em contrapartida é, softwares que são antigos, né? Vamos, vamos dar uma olhada aqui, por exemplo, ó, é info OBS Studio. Ó, no Debian, no pacote Debian, no repositório Debian, eu tenho um OBS Studio na versão 29.0.2, tá? Então ele é um OBS que ele é mais antigo, né? Ele é estável, mas é mais antigo. Então 29.02. Aqui no Flatpak a versão que ele está, tá? Que eu estou usando, inclusive, no momento, é a versão 30.2.3. Tá? Então foi atualizada há três meses atrás. Ó. É uma versão bem mais recente. Tá? Ela é estável. Ela não é teste nem nada do tipo, é uma versão estável, só que está na versão 30. Tá, Jeff, tá, mas roda, claro, porque como eu falei no início do vídeo, é, o software é isolado, ele não depende de bibliotecas do sistema. Se eu tentasse pôr um OBS mais atual como esse, um OBS versão 30, o que, que ia acontecer? Exatamente o que você está pensando, não ia funcionar, porque ele depende, por exemplo, da, da LIB y na versão 10 e no Debian Stable ele está na versão 7, por exemplo, aí ele não vai funcionar. Tá? Foi desenvolvido nessa versão com as bibliotecas naquela versão que os programadores botaram, tá? que o projeto botou. Então é bem mais interessante a gente, se você gosta de estabilidade, usar uma distribuição estável, totalmente estável, até para servidor, um Rock Linux, por exemplo, ou uma Linux, e você pôr Flatpak ali, é, instalar os flat packs, tá? para ter as versões mais recentes do software. Aí você fala: tá, mas eu não consigo jogar, cara. Claro que consegue. Tá? Você botar botar Steam aqui você vai ter a Steam, tá? Apesar que, ó, ele não é, ó, tá? Porque tá, não tá verificado, porque não vem da, diretamente da Valve, tá? Não são eles que estão mantendo, é um terceiro que está mantendo aqui, tá bom? Mas a gente consegue botar a Steam aqui para executar. Inclusive, eu executo a Steam aqui que eu tenho uma versão mais recente, tá? Então, independente do meu sistema operacional se eu estou no Artilino, se eu estou no Debian, se eu estou no Slack Stable, dependendo do que, que eu esteja, se eu botar o Flatpak aqui, eu vou conseguir executar tranquilamente. Não é seguro, Jeff? Muito seguro. Tá pesa... O roda Sandbox já é seguro. Não tem relação com o sistema operacional, como eu falei para você. Só que a gente já teve problemas de alguns tipos de, vaz... de vazamento. Tá, então o Flatpak está... Ainda em desenvolvimento, tá? E qualquer outro software sempre pode ter problema. Então não confia sua integridade totalmente com o Flatpak. Ele é só. O um formato de pacote pode te auxiliar. Tá? Mas não confie totalmente em integridade. Ah, eu vou confiar 100%. Que não é assim que funcionam as coisas, principalmente em segurança. Se você quiser ainda mais segurança, você pode instalar um software que eu vou mostrar aqui para você. Inclusive, eu vou ter um vídeo tá? que vai mostrar como funciona o Flatpak em si. Esse vídeo é mais. A gente trocando uma ideia. A gente tem um cara chamado Flatseal. Esse cara eu utilizo também. Tá? Flatseal. É que ele basicamente trabalha com permissões de todos os aplicativos em Flatpak que você tem. Então a gente consegue fazer um monte de coisa aqui, tá? Eu vou fazer a instalação dele aqui, eu vou fazer no mais simples possível, tá? Copiei aqui. Tem outras formas, tá? Eu vou mostrar para vocês. E eu consigo tá instalando tá sim vou usar o servidor remoto aqui para o meu usuário comum tá esse aqui são as deps que ele vão, eles vão instalar ó. então e ele vai começar a fazer a instalação uma das coisas um pouco chata também é porque é um pouco mais lento tá que o convencional como você pode tá vendo aqui enquanto no repositório deve a gente é, seria 200% mais rápido ele demora um pouco mais para baixar pacotes fazer instalação etc tá então é normal e aí está o FlatSeal, tá então esses softwares que eu tenho aqui ao lado, tá? Ele só serve para isso, tá, pessoal? Tá? Ele só serve para manipular essas permissões. Esses softwares que eu tenho aqui do lado, como é um PC de trabalho, ele tem os softwares que eu necessito. Tá? VirtualBox, por exemplo, não tem aqui ainda o Flatpak, tá? Mas por exemplo, ó, em Live para editar vídeo, meu gerenciador de senhas e o meu OBS para gravar aqui o vídeo, tá? Então, por exemplo, eu vou clicar no OBS aqui ou no que ó. Essas são as permissões que o desenvolvedor botou. Tá? Quem empacotou, na verdade, não é o desenvolvedor, é o quem empacotou para Flatpak, tá? Então ele adicionou compartilhamento de rede. Eu preciso realmente ter acesso à rede com o QPHC? Vou Então um exemplo aqui para você. Não. Ele é um gerador de senhas que roda offline. Não tem por que eu ter acesso à rede. Então posso tirar. A partir da hora que eu desmarcar aqui, ele não vai mais. O KHC não vai ter mais acesso à rede. Comunicação entre processos é interessante, né? Aqui, ó. X11, Wayland, tá? Aqui, nesse caso, eu estou usando, como eu estou usando o Stable, eu tenho que usar o X11, porque não dá pau com o OBS Studio, tá? Mas, se eu quiser tirar, eu tiro fora aqui acesso com Wayland. Então, ele não vai trabalhar mais com Wayland, tá? Só com o X11. Se eu resolver, do nada, mudar, migrar para o Wayland, eu vou ter que marcar aqui de volta. Tá? Então, isso aqui é para trabalhar com as janelas. sistema de janelas, X11... É, ou né, o ou Shore ou então é bom, até a gente deixar aqui. Som aqui, ó, servidor de som não tem porque ele ter acesso, né? Shell seguro, cartão inteligente, isso aqui é interessante, né, para quem trabalha com cartões inteligentes ali. sistema de pressão, tá bom? Tá desmarcado. A seleção de GPU eu preciso? Não, tá? É dispositivos webcam, eu preciso? Não, não preciso ter acesso webcam, o que PXC, né? Pelo menos não no meu caso de uso aqui. Aqui mais algumas coisas. Sistemas de arquivos todos, pode deixar aqui. E aqui alguns outros requisitos que ele ele trabalha, ó, tá vendo? Então a gente tem acesso a tudo aqui com o Seal, tá? O OBS Studio, o OBS Studio tem muita coisa que precisa aqui, né? Tipo, o Radio eu preciso trabalhar porque para mim fazer a transmissão, se eu desmarcar ele não tem mais esse acesso. Então a gente tem que ver o que que a gente vai estar tá trabalhando aqui, tá? webcam preciso preciso, né? Porque senão eu não conseguiria tá aqui. <laughs> Entendeu? Por exemplo Cadden Live também precisa de acesso ao webcam, precisa gravar alguma coisa ali etc etc tá então flat seal aqui são as permissões ó tá vendo que ele já tá com permissões mais adequadas aqui ó né então flat seal cara além de rodar o flat pack em sandbox ou seja isolado do, do sistema de tudo que tem no sistema a gente tem o flat seal para ajudar ainda para trabalhar com essas permissões. Tá? Então, isso, trabalhando com esses caras, é, botando as permissões adequadas, trabalhando com Flatpak navegando de uma forma segura, né, utilizando o NordVPN ali, bonitinho, a gente consegue ter um sistema bem mais seguro é, que trabalhando com o repositório convencional. Tá? Eu sei que o convencional, tipo, porra, Debian, dá para confiar pra caralho, né? Mas com o Flatpack a gente pode ter essa segurança a mais ali. Tá bom? Justamente na parte desse sistema meus cursos, slack.com.br acessa lá, tem um precinho bem legal, bem bacana pra você e eu te vejo no próximo vídeo não esqueça o like e compartilha esse vídeo, valeu